Senhor Genica, ti è quale per engrandesse. Sod un club luttador che ne lute con fervore non che incontro rivale neste nosso Portugal. Se eterna alma chama imensa que nos conquista e leva a palma a luz intensa do sol lá no céu risonho remeixar com orgulho muito seu as camisolas berrantes que nos campos a vibrar são papoilas.